Chão, se ajeita, é a cabeça longe dele, trai. Ajeitar atrás, vamos, acredita, vamos embora. Tá na hora já de virar de frente, vamos embora. Isso, vem saindo, vamos, tá certo, vem. Dois e meio, trans, vamos embora. Protege o teu pescoço, começa a virar de frente pra ele, trans. Tenta a perna direita, agarrar a perna dele por fora lá, tua perna direita, tenta agarrar a perna por fora lá. Essa perna direita do lado de fora tem que voltar de meia para raspar, trai. Atenção com a perna, cuidado com a perna. Vamos embora, não deixa ele dominar a tua perna aí, não, você não vai girar. Essa perna tem que sair, trai. Vamos trás. Não para aí, não, meu velho. Vamos embora. Um e meio, é agora, trai.
Thank you.